Agora aí, eu conduzir aqui na narração, vai rolar um round agora aqui, 10-2 pro Optic, o Tarik tá vindo pelo meio. Por enquanto, a partida tá sendo muito bem jogada pela equipe americana do Optic. O Swag vai tentando aqui um pique pelo meio, tentativa de pegar uma kill aqui na pedra, não rolou, hein? Não deu certo. Enquanto isso, o Tarik vai spamando, tentando acertar algum varado. Cold, Mixwell já mandou bem no get. O que você achou daquela kill que ele fez? Você acha que ele vai pescar mais um agora ou não? Cara, o Mixwell tá jogando muito bem de AWP, grandes picks e eu acho que, mano, vai dar ele esse round, hein? Vamos ver, vamos ver. O Swag tá na espreita, hein? Tá